tem que saber disso. O senhor Wattenberg vai fechar o Allegro se não ganharmos a clave de sol contemporânea. O quê? É, Kali. Precisamos de uma líder como você. É a única que pode evitar que o Allegro feche as portas para sempre. Não, não, não acredito que o Allegro tá em perigo.